World Scariest Police Chase. Due to the graphic nature of this game, player discretion is advised. Bom, e aí galera, meus amigos, pessoal, beleza? Bom, provavelmente se você tá vendo esse vídeo, ou é porque você quer ver este vídeo, ou porque provavelmente você já jogou World Scariest Police Chase, eu preciso treinar meu inglês, né? Bom, esse jogo aqui ele fez parte da minha infância de uma forma, meu, muito ferrada, digamos assim, né? Eu curtia bastante ficar fazendo minhas patrulhas aqui. Raramente eu jogava o modo de fazer missão, porque eu achava as missões muito complicadas, né? Bom, eu não tenho nada liberado, né? De quebra, óbvio, né? Bom, vamos fazer nossa patrulha. Ele é basicamente o modo, acho que é o Undercover. É Undercover o nome do modo do Driver 2, que você é livre, sabe? Tipo GTA, sem precisar fazer missão. Bom, vamos fazer uma patrulha aqui, vamos ver se a gente pega alguns delinquentes. Na época que eu jogava esse jogo aqui no PlayStation 1, eu usava bastante truque nele, né? Aí tinha formas de você trocar os carros aqui que você usa, né? E com... Nossa, não lembro, mas eu lembro que, meu, dava pra se fazer muita coisa. Bom, vou pegar um carrinho aqui bem padrãozinho, né? Bom, vou falando um pouco mais sobre esse jogo que pra mim foi revolucionador na época, no decorrer do vídeo. Vou pro outro lado, porque pro outro lado eu vou sentir mais nostalgia. Eu jogava bastante com os meus primos esse jogo aqui. Opa, vamos pegar. Calma. Vamos lá. Vamos ligar a sirene. Bom, pra gente pegar o fugitivo, o carinha que tá fugindo, nós podemos ou ficar próximo dele durante um tempo, até a barrinha azul se aproximando, ou a gente vem aqui e faz esses danos aqui nele. Uma das barras tem que encher. Aí quando termina de encher, ele basicamente é pego, sabe? Basicamente isso. E conforme você vai pegando mais ladrões, bandidos, enfim. Ué! Ô, cara, eu devia aplicar multa nesse cara. Mas enfim, conforme você vai pegando mais desses caras, mais difíceis vão ficando as próximas perseguições. E, bom, esse jogo aqui eu jogava bastante com os meus primos. Às vezes a gente jogava de dois ou revezando. De dois é legal porque um vai ficar atirando, um é responsável por atirar,
o outro é responsável por dirigir o carro. E, meu, era bem divertido. Eu usava bastante dica nesse jogo que você podia editar as configurações da gravidade, liberar todas as armas, todos os. Um monte de veículos, uma porrada de veículo pra usar. E, meu, tinha um negócio. Não, vou pro outro lado aqui. Tinha um negócio que você alterava na gravidade. Velho, se você pegasse essa subida aqui. Nossa! Meio nostálgico. Mas essa subida aqui, quando você alterava a gravidade pra ela ficar a gravidade da lua, quando você chegava aqui, mano, velho, você basicamente bugava o jogo. Às vezes, ô desgraçado, levei um hit aqui. A barrinha azul, eu acho que ela tá, já vai começar a demorar um pouquinho mais pra encher. Até porque o cara também tá longe. Eu não sei o que estão falando no rádio, eu só sei que... Eu devia depois fazer um vídeo desse jogo jogando ele com dicas, usando dicas e truques. Porque... com as trapaças, né? Pra ser mais exato. Porque aí eu podia usar... Se não me falha a memória... Dava pra usar lança-mísseis. Ou era granadas. Mas eu lembro que dava pra usar uns... Mano, acho que esse daí vai fugir. Putz. Não? Pera, eu não lembro o que é isso daí. Provavelmente eu liberei, tipo, um outro lugar pra eu spawnar. Caraca, mano. Tá difícil. Ó, amigão. Vamos lá, parceiro. Esse jogo aqui, você pode encontrar outros policiais patrulhando e tal, mas... Não cagar em andar pra você. E aí? Nossa, a barrinha parou de encher, gente. Eu notei ali que ela deu uma enchidinha, mas eu não posso ficar olhando nela, porque a dirigibilidade nesse jogo ela é meio complicada pra mim. Eu já não sou muito bom em jogos de corrida, né? Aí chega esse daqui, é pra acabar comigo. Ah, até que eu tô dirigindo bem. Meu Deus do céu. Na época que esse jogo aqui... Eu peguei ele. Eu não lembro a época que esse jogo foi lançado, né? Mas eu lembro que quando eu jogava ele no PlayStation 1, cara, eu achava esse jogo animal, velho. Tem uns lugares no mapa que realmente, assim, não é bonito. Porque bonito pra mim seria uma paisagem nível GTA V, né? Com cachoeira e tal. E eu não lembro de nenhuma paisagem assim desse jogo, né? Mas você pode ver que não é só Ctrl-C, Ctrl-V esse jogo. É as estruturas de prédio. Oh, opa! Eu já ia dar uma colada nesse carro aqui pra ver se ele despertava o criminoso dentro de si. Oh, caramba. Oh, cidadão! Ainda não peguei nenhum no tiro, né? Se eu não me engano, as balas não são ilimitadas. E eu também posso atirar aqui em cidadão de bem. Eu acho que não acontece nada. Eu acho que não... Tipo assim, o cara vai parar o carro e tal. Vai ficar inutilizável. E... Oh, tenha cuidado, amigão. Mas eu acho que assim, se você sair por aí fazendo merda pros carros que não são bandidos, eu acho que não tem nenhum efeito colateral. Esse carro rosa aqui. Nossa, bem que eu falei, hein? Eu já ia começar a fazer uma pressãozinha em cima dele. Nossa, tá enchendo rápido a barra azul. Ah, não tá dificultando. Será que eu delirei enquanto tava delirando, falando que a dificuldade aumenta? Ó, vamos tentar. Ué? Será que esse daqui vira bandido? Eu não sei o. O que acontece exatamente? Que às vezes um carro vai virar bandido do nada. Teve vezes de eu já ficar assim, só perseguindo um carro normal, assim, ó, igual essa daí. Igual aconteceu aí. De eu ficar perseguindo por alguns minutos e o cara de repente se revelar um bandidão.
Esse jogo aqui, nossa! Esse jogo aqui, eu não acho que ele tenha envelhecido muito bem. Talvez eu jogue ele mais pela sensação de nostalgia. Eu gosto, não tô jogando assim, oh meu Deus, acaba logo. Bem nostálgico. Aqui, ó, tô do seu ladinho, amigo. E tchau. Eu ainda bati nele, droga. O complicado é que aí eu perco vida do carro. Ó, será que esse daqui vira bandido? Não vai mais virar bandido. Já desguicei ele. Ó, quando você pega a arma, olha, ó. Aí você vem, tira a arma. Então, vamos aqui. Se eu sigo ele sem a sirene ligada, a barra azul ela enche um pouco mais lenta. Oh, caraca, mano. Cidadão de bem se ferrou ali. Eu acho, né? Não sei se o cara era cidadão de bem. Nossa, quantos carros iguais. Ah, mano. Pô, vocês estão jogando carro em cima de mim, velho. Vocês são uma gangue, não é possível. Deve estar na Grove Street. Ou alguma coisa semelhante. Nossa, mano. Vocês estão de sacanagem, né? Nossa, velho, não é possível. Será que a arma alcança? A questão é que ela é bem limitada. Nossa, o carro já tá meio acabadaço aqui, né? Parece que essa daqui é a velocidade máxima. Eu vou ter que alcançar ele. Fazendo curvas estratégicas. Ah, não quer saber? Vou dar tiro aqui. Aí se eu aperto pra cima, já mira automaticamente no infeliz. Caraca. Esse pessoal adora entrar na frente, mano. Quer dizer, acho que eles não estão assim entrando na frente. Talvez seja tipo. É. Só ir pro canto, sabe? Só que às vezes acaba atrapalhando. Pronto, peguei. Oi! Isso aí. Vamos agora na contramão porque a gente tem que ser exemplo. Control, we're now heading north on West Rock Bridge. Eu entendi que ela falou alguma coisa da ponte. Mas eu não quis. Meu cérebro não quis entender direito. Eita! We are in pursuit. Ora, ora, amigo! A casa caiu. Nossa! Caraca! Ele tá fazendo uns movimentos muito específicos. Gostei, vou tentar parar ele na base do tiro. Ou da forma que der, né? Vai, moça, acerta! Acerta o motorista! Brincadeira. Não, né?
Putz, acho que acertei o carro ali atrás. Não, tudo bem. Que exemplo de policial, né? Nossa, acertei um cidadão de bem. Fazer o quê, né? Brincadeira, gente. Isso daí não é uma coisa da hora, não. Caraca. Na contramão, hein? E o cara não tá indo em linha reta, o cara tá fazendo zigue-zague, tá costurando muito. Será que ele tá bêbado? Será? Seria interessante, né? Se for uma mecânica referente ao... Ah, o cara tá bêbado. Na contramão, costurando. E é isso aí, amigão. The house is down. Parte da tarde não é horário de beber. Bom, esse jogo, ele... É, eu não vou ficar falando que ele traz nostalgia, né? Ah, não tem nada pra falar, o que eu vou falar? Ele traz nostalgia, peraí. Tem um círculo ali no... Acho que eu vou deixar ele fugir, eu tô querendo ver o que é aquele círculo ali no mapa. Não, volta aqui. Eu não posso mais bater nele. Eu tô ficando sem vida, droga. Talvez esse círculo... Eu tenho quase certeza que é a base de treinamento... Não, é a base de treinamento da polícia. Se eu não me engano, quando você faz o modo carreira... No modo carreira... É, a primeira missão é você fazer uns desafios. Os desafios ali é uns treinamentos. Nossa, será que tem como recarregar a munição aqui? Uma coisa que eu nunca soube... De alguma maneira. Control, we're now heading south on High Coast Isso. Bridge. Não! Nossa, mano. Tá escrito aqui? Não sei. Nossa, eu devia aplicar um filtro de textura, né? Opa! Eita! Ô, bichinho esperto! Ah, vou ter que esperar ele fazer alguma curva pra tentar ganhar o tempo na curva. Ah, peguei ele aqui. Agora uma coisa que eu quero fazer é... Só dar uma passadinha lá naquele círculo, né? Só pra desencargo de consciência. Vamos dar uma olhadinha. Se eu não me engano... Você libera os quartéis... Não é quartel? Acho que é quartel. Que se fala, né? Ah, qual é? Não, vamos deixar ele escapar e vamos lá naquele... É, não vamos naquele círculo, não. É, o cara fez questão de me matar, mas tudo bem, né? Bom, galera. Eu já fiz... jogatina melhor dessa porcaria. Mas é isso aí, eu só quis trazer aí uma gameplay de um jogo que marcou muito a minha infância. Bom, eu, particularmente, eu acho ele muito divertido, né? Pelo menos pra época ele era muito divertido, ele era fora de série. Eu quase nunca vi ninguém falar sobre esse jogo na internet, assim, então... Pensei, ah, vamos trazer uma coisa que provavelmente quase ninguém conhece, né? Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até a próxima!